Vovó veio benzer urgente Sunset Pio e Fia. Uma pessoa que frequentou tua casa lançou uma inveja contra teu lar. Preta veio vem tirar agora, em nome do Pai, da Mãe, do Filho e do Espírito Santo. Na força do fogo, da terra, da água e do ar, eu quebro todas as palavras ditas, não ditas e maldita. Eu quebro todas as palavras ditas, não ditas e maldita. Todas as bênçãos que Santo Antônio traga força para caminhar e destruir todas as demandas de mal-olhado. Que o prestígio, o amor e a boa sorte prevaleçam diante de todos os nossos inimigos, que a estrada abra à frente, que o vento sopre levemente, que o sol brilhe novamente, que a chuva traga fertilidade. Eu benzo na cura emocional, no corpo e da alma, e até que nos encontremos de novo nesta sagrada terra. Vamos amar, acolher e cuidar. Salve a ancestralidade, salve Pai João de Camargo, Santo Antônio, Santa Catarina, Santa Bárbara, São Jorge, que Deus nos guarde. Amém, que assim seja e assim será. Fio e Fia, cuidado com o que som se leva para sua casa. Algumas pessoas não têm uma presença boa com o som.